O corpo de um homem de 22 anos foi encontrado ontem à tarde numa lagoa em Coração de Jesus, no norte de Minas. A vítima foi identificada como Isar Barbosa de Jesus. Ele estava desaparecido desde domingo. O perito constatou que havia um corte na testa, mas não afirmou se esse ferimento foi causa da morte ou se ele teria se afogado no local. A família de Isar contou aos policiais que irmãos da vítima haviam se desentendido com um homem há cerca de 10 dias e que ele tinha feito ameaças contra eles. O caso está sendo investigado.